Santos que tem o goleiro Vanderlei. A lateral direita vai o Daniel Guedes com a 38. Ali pelo meio, Luiz Felipe com a 2 e o Gustavo Henrique, meia dúzia. A lateral esquerdo, Zeca. 37 a camisa do Zeca. Meio de campo do Santos. Thiago Maia, 29. O Renato é 8. 18 para o Vitor Bueno. 39 para o Jean Mota. Na frente, o Copete joga com a 36 e o Rodrigão, 22. Aí, portanto, a formação do Santos para pegar o Corinthians. E o Cristóvão escalou este time aqui, ó. Cássio goleiro. Lateral direito é o Fagner, 23. Ali os zagueiros Wilson com a 15, Balbuena, 4. O Wendel, lateral esquerdo, 6. Meio de campo do Corinthians. Giovanni Augusto, 17. 29 para o Camacho. 26 para o Rodriguinho. 8 para o Marlone. Luca, 30. E o Gustavo na frente com a 9. Felipe, já recuperado o zagueiro do Santos. E lá vai o Santos com o Copete. Olha que bola! O Bandeira já marcava impedimento do Rodrigão. Mete na esquerda lá pro Copete. Copete olhou para a área. É escanteio. Por enquanto, 2 gols nos jogos das 4, 2 gols de visitantes. Santa Cruz 1-0 no Sport, o Inter 1-0 no Atlético Paranaense. Cruzeiro e Botafogo segue 0-0. Escanteio para o time da Vila. Bola vai ali para a marca do pênalti. O toque de cabeça do Rodrigão. Luiz Felipe. Gustavo Henrique. Domina bem por ali o Fagner. Meteu na frente lá para o Rodriguinho. Chegou o Gustavo Henrique. É, seria... Nossa, que estrago que ele fez ali o zagueiro do Santos. E é escanteio para o Corinthians. Garoto bate na placa, nem parece, né? Coitado da placa. Santos que, nesses 11 titulares de agora, tem 8 jogadores com 23 anos ou menos. Impressionante, né? A renovação sempre acontecendo. Vamos acompanhar esse escanteio para a equipe do Corinthians. É o primeiro tempo, 0-0, bola para dentro, tirou o Renato. Ele arrisca e bate. Pegou forte, mas subiu muito a bola do Fagner. Fagner. Olha que boa bola para o Marlone, se arrumou por ali, ainda está com ela. Bela bola para o Fagner, chegou, tocou para trás, Renato! E a finalização do Fagner, quase que o Corinthians bota lá dentro, hein? Vamos acompanhar o lance, Fagner, Renato e o próprio Fagner de pé esquerdo, quase que ele faz o gol, Belete, ó. Sempre que vai ao ataque consegue dar produtividade para o time. Giovanni Augusto, Rodriguinho, saiu bem ali do Thiago Maia, tem o Marlone para jogar. Marlone, toca bem na frente para o Rodriguinho, devolveu, bateu, gol! No primeiro tempo, Marlone. Corinthians 1, Santos 0. Que jogadaça pelo lado direito lá, né? O Marlone pouco apareceu no jogo até esse momento. Foi muito bem no último jogo, onde deu assistências. Voz do Santos, que não conseguiu criar uma oportunidade clara, mas deu trabalho para a defesa do Santos. Olha que bola para o Marlone. Chegou e bateu forte. Uma bola pesadíssima para cima do goleiro Vanderlei. Vamos rever. Olha que bancada, hein? Já recebeu o ok do quarto árbitro. Começa o segundo tempo do clássico na Vila Belmiro pelo Campeonato Brasileiro 2016. É a rodada 24. E agora é o Santos com o Copete. Olha a chegada boa do Santos agora com o Copete. Joga lá dentro. Cássio caiu e agarrou a bola.
Vai autorizar o Rafael Claus. Veja ele ali pertinho da meia-lua. Está de olho ali no pessoal, no bolo de jogadores. Está valendo, bola para dentro. Olha o toque de cabeça para fora. Toque de cabeça do zagueiro do Corinthians. Vitor Bueno. Corinthians com o Marlone, fez o gol, esse que está com a bola. Escapa bem aqui pela direita o Marlone, chegou o Thiago Maia, ele também levou a melhor. Vai levantar, levantou, olha o toque, Vanderlei! Com muita dificuldade no toque de cabeça lá do Camacho. Jean Mota. O Rodrigão acredita, o Cássio está saindo da área para tocar de cabeça. Vai lá o Rodrigão. Ele e o Wilson, ó. Tiro de meta, tá marcando lá o Bandeira. Wilson. Thiago Maia. Fagner. Meteu na frente, a bola passou pelo Gustavo e vai ficar com o Vanderlei. Jota, para completar a sua informação, a última vitória do Corinthians aqui na Vila Belmiro foi em agosto de 2014. Lançamento do Zeca. E a bola chegou lá na direita para o Santos trabalhar. Vitor Bueno. Levantou, olha o perigo, não deu para o Copete. Vai apitar, autorizando o Rafael Claus. Tá valendo. Foi pra bola, levantou e é do goleiro. Ô, Belete, estamos chegando a 11 minutos, é o segundo tempo, Belete. Você viu que o Santos consegue controlar um pouco mais, né? Tem mais a posse de bola, mas ela é defensiva. Ela não produz ocasiões de gol, né? Aquele cara para armar jogadas que a gente estava falando no primeiro tempo faz realmente falta, né? Tá já a informação de mais um gol na rodada do Campeonato Brasileiro. Olha o Santos tentando ali com o Vitor Bueno. Saiu da marcação, foi para dentro da área, tocou atrás. Olha o Daniel, desarmado ali o Daniel Guedes. Luiz Felipe. Mais uma bola levantada, subiu o Rodrigão. Balbuena, Rodrigão, arruba, bate! Vamos ver de quem foi o gol. Zagueiro Durval, Sport 1, Santa Cruz 2. Perde a bola Copete. Sai o Corinthians aqui com o Marlone. Vai acelerando bem ali o Marlone. O Zeca da perseguição. E foi bem o Zeca, hein? Bola na frente lá para o Jean Mota. Aí vem o Peixe. Jean Mota levantou para o Copete. Ajeita de cabeça para o Rodrigão. Tentou devolver para o Copete. Bela jogada do Jean Mota. Vai avançando bem, vai chegando bem. Está rolando a bola para o Copete. Fagner na frente dele. Já tem outro marcando ali. Olha o Copete, chegou no fundo, levantou. Do outro lado, o Vitor Bueno. Santos está perdendo, está apertando, está buscando o gol de empate. Daniel Guedes, Vitor Bueno, Renato. Corinthians deixa apenas o atacante Gustavo lá no meio do campo, no grande círculo ali. Tá ganhando o jogo, mas tá inteirinho lá dentro. Vai pra bola Jean Mota, levantou, subiu pra tocar de cabeça Gustavo Henrique. Olha que ele subiu bem à vontade, hein? Mas ele está ali esperando. Thiago Maia. Olha que bola boa. Lá pela direita. Daniel Guedes deu corte, arrumou, cortou, levantou. Balbuena tirou. Bola para a área de novo. Cida do Santos tenta empurrar o time. 1-0 Corinthians. Jean Mota. Copete. Ali bem pelo meio. Bate! Daniel Guedes. Santos que teve a entrada do Vecchio agora há pouco. Já tocou lá pro Daniel, bola pra área, toque de cabeça, o Cássio apenas acompanhou.
ouvimos o apito do Rafael Kraus, está valendo, escanteio batido. Ela volta ali para a entrada da pequena área. Está marcado o pênalti. Vamos ver com muita atenção aqui, Belete. Ó, a bola chega. E aí... que ia para o domínio, para o controle. Pênalti bem marcado. Vamos ver. Vai para o canto direito, vai para o canto esquerdo, vai no meio do gol. Vamos ver. Vitor Bueno vai, bate! Para o lado direito, ele mandou para o outro lado. O jogo está empatado na Vila Belmiro. O Corinthians recuou, o Santos pressionou, foi chegando, conseguiu o escanteio. Na bola aérea chegou até o pênalti. Tá aí o Marquinhos Gabriel. Tava passando ali o lateral, ele arrumou para o pé esquerdo e mandou a bola pela lateral. Copete, olha o Copete, tá rolando pro Caju, quase 30 minutos, a bola veio a meia altura, teve um desvio do Zeca, subiu lá do outro lado para cortar, jogador do Santos, e agora o Vitor Bueno, a direita lá pro Rodrigão, Rodrigão, era pro Copete, né, que tava pro Anderson. Santos vai bater o escanteio. Lá dentro! Gol! Capitão do time da Vila! Desvia de cabeça para tirar do goleiro. A bola ainda resvalou na cabeça do jogador do Corinthians. E o Santos faz o vira-virou aqui para cima do Corinthians.